Você já reparou como uma boa música tem o poder de transformar completamente o nosso dia? Às vezes estamos cansados, preocupados ou até desanimados. Então colocamos aquela canção de que gostamos e parece que tudo começa a mudar. O ritmo envolve a mente. A melodia acalma o coração e, por alguns minutos, esquecemos os problemas e simplesmente aproveitamos o momento. A música está presente em quase todas as fases da nossa vida. Ela acompanha comemorações, viagens, encontros, momentos de superação e até os instantes de silêncio quando precisamos refletir. Muitas vezes, uma única canção nos faz lembrar de pessoas especiais, de lugares que marcaram nossa história ou de sonhos que ainda queremos realizar. O mais incrível é que cada pessoa encontra um significado diferente em uma mesma música. O que para alguém é apenas uma melodia, para outra pessoa pode representar esperança, força ou uma lembrança inesquecível. Esse é o poder da música: conectar emoções, despertar sentimentos e criar memórias que permanecem por muitos anos. Por isso, valorize as boas músicas. Descubra novos artistas, revisite suas canções favoritas e permita que elas façam parte da sua rotina. Porque, no fim das contas, uma boa música não é apenas um som. Ela é companhia, inspiração, alegria e uma forma de tornar a vida muito mais leve e especial.